And now, for the best fighting game of 2018, we have as nominees Dragon Ball FighterZ, Soul Calibur 6, Street Fighter 5 Arcade Edition, and Super Smash Bros. Ultimate. Okay, so let us go direct to our stage to see who has won this great prize. The game of the year for fighting is... It's Dragon Ball FighterZ. That's a good one. Eu sou péssimo em jogos de luta, mas eu sempre gostei de Street Fighter, e esse Street Fighter V foi o último que eu comprei. Esse jogo é ridículo. Os caras fizeram Street Fighter sem modo história e sem a versão standard com o Sagat. E você compra o Season Pass e não vem o Sagat, porque ele tá na Season Pass 3. Sem contar o que eles fizeram com o Ken, né? Que parece, sei lá, que é aquilo lá, mas jogo ele horroroso. Ele parece um membro de boy band, né? Sim, sério, horroroso esse Street Fighter, o pior de todos aí. Eu não sei como alguém consegue gostar desse jogo. Eu nunca mais compro Street Fighter, velho. Porcaria. Ele é um jogo bom, porque ele é um jogo fácil de se jogar, né? Diferente do Mortal Kombat, que você tem que ter uma habilidade, tipo, alta até, pra poder fazer os combos, né? Mortal Kombat é um jogo mais difícil de aprender do que Street Fighter, sempre foi. Então, mas eu acho esse negócio irritante do jogo ser fácil em alguns pontos, porque, mano, é zoado alguém te punir porque ele tá com algum personagem mais fácil. Eu lembro uma vez que a gente foi jogar, que o Gabriel ficava pegando quem? O Gabriel, eu. De longe, o pior em todos os jogos do mundo. Ele é horrível em tudo que ele faz. Ele pegou o Ken e ele ficava dando Shoryuken e ele ganhou 15 lutas seguidas. Se ele tivesse jogando Mortal Kombat, ele não ganhava uma. É, mas aí o problema tá com quem ele tá jogando contra, que é um completo idiota, né? Não. Não sabe counterar um Shoryuken, pelo amor de Deus. Deixa o teu fofo videogame. Disso. Mas eu acho que, sei lá, velho, o Street Fighter 4 era bem melhor que esse. É, ele tinha uma complexidade maior, porque tinha o sistema de guard break também, tinha mais um monte de outros elementos que deixavam o jogo para um competitivo mais atraente do que o 5. Não, e mas... eu, que não sou grande fã de jogos de luta, eu gosto de jogar o modo história. Os caras fizeram o modo história no Paint, velho. Isso tá de brincadeira. É que a Capcom não tem dinheiro, né, para fazer um cinematic ali e você ir continuando, né? Os caras são humildes aí. Deve ter ganhado pouco dinheiro aí com esse Resident Evil 2. Olha no cu, velho. É, então. Bom, agora falando do primeiro colocado que vocês fizeram aí na votação, né? Que ganhou na nossa votação. O Dragon Ball FighterZ. É um jogo de luta. Eu passo minha vez pra falar dele, porque eu não gosto de jogos assim, que envolvam animes e os caras esquecem, né? Eles ignoram praticamente toda a bagagem que você tem no nome Dragon Ball, né? E eu só queria deixar uma observação aqui. Dragon Ball sem luta no ar não é Dragon Ball. Tá, agora vamos falar do Soul Calibur. Cara, meu jogo de luta favorito, tipo, de todos. Eles conseguiram fazer um bom trabalho no resgate da história desde o primeiro jogo, que era chamado Soul Edge, saiu para PlayStation 1, que tinha pouco background dos personagens e do porquê que eles estavam lutando um contra o outro. Eles conseguiram fazer com que a história de cada um deles esteja muito bem entrelaçada e relacionada com as espadas, tanto a Soul Edge, né, que é a espada maligna, quanto com a Soul Calibur, que é a espada do bem, no caso, que normalmente a gente não vê nesses jogos de luta mais old school, né? O pessoal só coloca ali um para brigar com o outro, sem muita importância do porquê que eles estão fazendo isso. O Tekken, recentemente, com o Tekken 7, conseguiu resgatar, de uma certa forma, uma importância em se ter um enredo bom, né? Eu acho que o Soul Calibur é um dos jogos mais fáceis para você se jogar, né? Nesse nicho de jogos de luta. Ele é bem fácil mesmo. Uma pessoa que, sei lá, com uma hora de jogo, duas horas de jogo, já vai estar fazendo uns combos bem legais.
Não vai se frustrar, porque ele é um jogo que não penaliza tanto o erro. É claro, né? Se você estiver jogando com alguém que sabe o que está fazendo do outro lado, você vai se dar mal. Mas, assim, naquela jogatina, né? De, pô, noite de jogos com amigos, assim, tudo mais. Dá para todo mundo se divertir sem... Tomar combos infinitos. É, então, sem ficar chateado aí com uma situação muito adversa. Isso acontece bastante no Dragon Ball Z Fighter, né? Que solta uns poderes aleatórios e o cara tá full life e toma insta kill. E ninguém sabe o que aconteceu. Sim. Mas eu achei o Soul Calibur fraco de gráfico. O jogo podia ser mais bem feito. É uma coisa complicada, né? Porque o Soul Calibur, ele não recebeu tantos investimentos quanto os outros jogos, né, da Bandai, né? Então é complicado, porque é aquele negócio, eles não colocam tantos ovos em uma cesta que eles não sabem se vai dar resultado, né? Uhum. Mas assim, acredito que dentro do que foi possível da equipe de desenvolvimento fazer com ele, eles fizeram o melhor. Eu tenho certeza que eles fizeram o melhor. E, bom, Super Smash Bros. Foi aquilo que a gente já mencionou, acho que deve ser a opinião de todo mundo a respeito dos melhores do 2018, né? Era um jogo muito divertido, muito legal, principalmente agora que a Nintendo reuniu praticamente todos os personagens importantes, né, das maiores franquias deles. E é muito divertido de jogar, né? É o mesmo esquema que, sei lá, você com 2 ou 3 horas de jogo já tá pegando as manhas do que fazer, do que não fazer, como funciona tal personagem, maneiras de atacar e de maneiras de se defender com ele usando as habilidades que eles têm. Eu acho que a melhor coisa do Smash Bros. É que, diferente dos jogos de luta, né? Que quando você reúne a galera, normalmente é 2 jogos, o que perdeu passa o controle. Do Smash Bros. Joga, tipo, quase todo mundo, né? Ou pelo menos uns 4, 6 de uma vez. Aí acaba sendo mais dinâmico. O grande ponto positivo dos jogos da Nintendo ainda é essa interatividade de mais de 2 jogadores que os outros consoles não conseguem proporcionar até hoje, né? Com raras as exceções de alguns jogos, né? É muito difícil você ter esse tipo de interação, que eu particularmente acho muito bacana, né? Você ter 4 amigos jogando ao mesmo tempo. E o jogo ficou muito bonito. Eles conseguiram entregar, de parte gráfica, com certeza, um produto à expectativa de todos os jogadores e fãs do Super Smash Bros. Próximo. Travou a tela de todo mundo aqui. Você não precisa de tela para falar. Não, beleza, mas tá travado mesmo? O Fofo travou a tela da geral? Então foi só a minha, só. Beleza, foda-se. Bom, vou seguir aqui então. Vamos lá. Vou colocar até a roupinha de John Williams aqui pra refutar esse vagabundo desse Denis do caralho. Bom, vamos lá. Primeira coisa, você falou do Dragon Ball FighterZ. Beleza. É um jogo de luta. É um jogo de luta. Mas não é um jogo de Dragon Ball. Beleza, mas é de luta. E como jogo de luta, ele é um ótimo jogo de luta. Mas realmente tá faltando algumas coisas mesmo. Esse negócio de voar e etc. Ok, beleza. Mas alguns personagens assim que foram muito importantes no Super, por exemplo, não estão lá. Então... Mas estão os Xenoverse 2. Se você jogar os Xenoverse 2, você vai encontrá-los lá. Mas o jogo que... Então, mas a votação não foi no Xenoverse 2. Foi no Dragon Ball FighterZ. E é disso que a gente está falando agora de FighterZ. Eu acho esse jogo muito bom também, velho. Eu não sei por que choram tanto. Não. Porque não é um jogo de Dragon Ball, é só um jogo de luta. Tá, mas é um jogo bom, velho. A história dele é bem ruim. A história de clones lá, eu até peguei para ler só a história. E a história... É horrível. Não tem nada na história desse jogo que preste.
ela é bem ruinzinha mesmo. Acho que eles quiseram fazer uma historinha paralela mesmo, mas não ficou legal. É, o pessoal, pelo menos o que eu vi, o pessoal meteu o pau e realmente ficou bem chatinha. Super Smash Bros. Ah, legal, mais um jogo de luta, mais um jogo de Super Smash Bros. Da Nintendo. Eu não conheço mais nenhum outro jogo da Nintendo, por exemplo, de luta. Eu acho que não, não sei se tem, não acredito que não. É, quais são os outros jogos que tem, além desses aí que eu já esqueci? Ah, Soul Calibur tá legal pra caralho, tá muito louco. Eu achei que ficou muito louco, muito louco. E o Street Fighter V eu não joguei, cara. Até me espanta o Matheus ter falado isso aí, porque Street Fighter, pra mim, como jogo de luta, sempre foi o meu jogo favorito desde sempre, desde Super Nintendo, principalmente por causa das trilhas sonoras, que foi o primeiro jogo a ter trilhas sonoras pra cada jogador. E isso eles trouxeram até o 4, eles trouxeram uma trilha sonora muito legal, a história, todos eles tinham história. E eu não sabia que o 5 está sem história, também, o negócio foi feito totalmente para jogar online, péssimo, para mim péssimo, ainda bem que eu não comprei e não joguei. E é isso, Dragon Ball FighterZ eu votaria sim primeiro, porque eu acho que desses novos foi um que revolucionou muito como jogo de luta, eu achei que ficou muito legal, ficou muito bem feito. Não só de gráfico, mas de comando, ficou muito simples o comando, não ficou um comando duro. Por exemplo, igual do Mortal Kombat, sem ser esse último, o penúltimo. Ficou um jogo um pouquinho mais duro. Esse do Dragon Ball FighterZ ficou bem dinâmico. E é isso. Agora eu quero escutar o Alan falando. Por favor, gente, silêncio. Beijos. Bom, eu não vou opinar porque eu não joguei nenhum desses jogos. E jogo de luta não é o estilo que mais me agrada. Eu costumava jogar muito Tekken, mas não tem Tekken aí nessa lista, né? Street Fighter, Mortal Kombat, mas há muito tempo, né? Então, não segui jogando nos últimos lançamentos. Mas eu confio na palavra de vocês, mais na do Denis, né? É, mas tudo bem. Vocês, obrigado, os outros eu levo em consideração também. Valeu. Baba ovo, né?